Eu também hoje tô a fim de ficar cabelo preso. Falei, vai ficar preso mesmo. Tá a fim de soltar, não. Ai, gente. Legal. Amor, eu vou te falar, você vai ter que falar alto, porque a gente tá um pouco longe ali. Então você pode até... Eu gosto, tô tão serena, assim. É verdade. Eu não importo se você for falando e eu for colocando, se você quiser. É? Não, mas peraí, a gente já sabe do que a gente vai conversar. Ah, não, agora a gente tem que decidir. Mas tem que decidir. Eu sempre deixo pra Thalita porque ela é mais ligada. É, ele falou mesmo. Eu fiquei pensando, eu falei, ah, já que a Adri vem, sabe o que a gente pode conversar de relacionamentos, assim? O que, que vocês acham, assim? É ótimo. Dentro desse ser e ter, assim, sabe? É. A gente continuando a linha do ser e ter, mas eu falei, cara, já que a gente vai estar nós três, fala dos tipos de relacionamento, porque... Eu não posso falar dos relacionamentos amorosos, eu não tenho namorado. Mas você nunca teve? Nunca tive. E então... relacionamento amoroso? Nunca tive, então eu não posso... deixa a câmera de... Já tá gravando, bicho. Existem milhões de relacionamentos amorosos. Por mim isso entra. Não, mas você tem amor de pai, amor de irmã, amor de ser humano pra ser humano. Então, eu tenho vários relacionamentos amorosos, um diferente do outro. Tem o meu relacionamento com o Chico, mas tem um relacionamento amoroso com uma das minhas filhas, com a outra. Cada um é um relacionamento amoroso diferente. Forte e diferente. Isso é um tema legal. Eu acho que já tá então, rodando, gente. Eu acho que gente. Você super, não, pode contar. Super pode falar. E você já não teve relacionamentos? Não, nunca na vida? Não, nessa parte nessa não. Vida não, né? Nessa vida não, em outras. Thalita, tô tão bom esse começo. Não. Jura que você não quer que coloque? Thalita, puxa pela memória ancestral, então. Vamos fazer uma sessão de vidas passadas. Quem foi os amantes ou as amantes da Thalita em outras vidas? Ai, não, essa então, é que eu achei, eu falei, não, dessa parte eu não posso, a gente nunca pode falar do que a gente não vive, né? Assim, então. Mas você pode fazer teorias, pode perguntar teorias. Pra gente como é. É, bom. E também vai abrir alguma coisa aí de aí, gente ó. Querendo te conhecer. É, nossa, é, olha, né, a gente fazendo no canal. Cupido. Ligue já. Deixa o telefone. Não, eu não tenho. Não, não liga agora, senão vai interromper a gravação. É. Mas a gente tá gravando mesmo? Eu já tô gravando, porque essas cenas que antecedem a conversa que a gente acha que é a conversa, entendi. Elas são as partes mais interessantes, Thalita. Porque a gente tá descontraída, assim. É, eu tô montando aqui. Ela tá se montando. E eu tô desmontando, tentando desmontar tudo aí. Gente, então vamos começar? Vamos. Relacionamentos, vamos para o que der e vier. Bom, pessoal, bem-vindos a mais um episódio do Aprendendo com as Montanhas. Thalita Mazepa, Adriana Abelha, Chico Abelha. Hoje nós teremos um troca-troca de ideias mais rico, porque tem mais uma pessoa aqui no nosso canal. Adriana, muito bem-vinda. O público estava pedindo você. Sim. Mas não é porque o público pediu, não. É porque eu queria que você viesse também. Ah, eu queria, gente. Eu também. Porque é importante ter uma outra opinião, um olhar de fora. Você é uma pessoa que tem a cabeça na Lua, em outros planetas. Eu, com a Thalita, a gente é um pouco mais do planeta Terra. Então você vai dar um tempero legal na nossa conversa. Eu adoro papiar, gente. Adoro bater papo. Ela adora conversar, Que legal. Uma das coisas que ela gostou de mim é isso. É verdade. Que eu sou um bom ouvido e uma boa... E eu sempre tô rebatendo ela. Eu não concordo com tudo que ela fala. Que eu acho que é isso que é importante no relacionamento. E como é que vocês lidam com esse não concordo, assim? Hoje, por exemplo, quase que a gente brigou, né? Mas a gente não briga mais, porque não precisa, Mas né? A gente tá falando exatamente sobre isso. Do quanto é legal o relacionamento, onde um provoca... Mas não é provocar de... Instiga o outro. É, instiga o outro, assim. O quanto é importante você duvidar e pensar sobre aquilo. Mas será que E não dizer amém, né? O tempo inteiro, né? Não ficar cedendo. Assim. Tirar suas próprias conclusões. E se você achar que não, eu sou diferente, eu penso diferente, tudo bem. Mas num relacionamento, para acontecer isso, né? A gente precisa não ser aquela pessoa dependente do outro. Porque se você for dependente do outro, você vai dizer amém para o outro de coisas que você não gostaria de dizer. Mas só para não perder aquela pessoa, você vai se botar em maus lençóis, dizendo sim para um monte de coisa que você não gostaria de fazer. Engolir um monte de sapo, né? Eu acho que isso aí é básico. Tem um negócio assim que emerge disso, assim, que eu tava estudando aí, assim, filosofia, né? Felicidade em Aristóteles, né? E ele fala assim, pra gente ser feliz, a gente tem que aprender, em primeiro lugar, a ser nós mesmos, assim, a gente tem que ter um princípio de autossuficiência.
sem autossuficiência, as nossas relações, a gente não consegue atingir um grau de felicidade nas relações. O outro vai ser sempre uma muleta, né? É aquele negócio de procurar uma cara metade e não dois inteiros, assim, sabe? Aquele negócio. Você se sente dois inteiros ou duas caras metades? Dois inteiros, por favor. Olha. Bem inteiro. É isso. Complexos e diferentes. Graças a Deus. E o que que une vocês, assim? Ixi, a gente vai ser entrevistado, amor. Thalita, eu acho que é uma energia que nem eu sei explicar direito, assim, que energia que é essa. É uma coisa muito forte, porque quando a gente se encontrou, eu sentia que tinha que acontecer. O Chico também sentiu, e era assim, eu tava numa fase que eu não queria mais nada, não queria ninguém, sabe? Tava ali eu, minhas meninas, minha cachorrinha, tudo. Daí eu cheguei em casa, meu filho já tava casado no apartamento dele, e eu falava, não quero nunca mais. Inteira, sim, eu já tinha sido casada, já era viúva, eu não queria mais nada. Falei, tô muito bom. Namorar, maravilha, cada um na sua casa. O Chico veio com a proposta, que não era nem uma proposta, era uma condição. Ou a gente fica junto ou a gente não fica junto, porque ele não queria namorar. Ele queria morar junto, era casamento. E morar junto mesmo, né? E morar junto. E aí eu fiquei doente. E eu que não queria, eu não pensei. Era uma energia assim que foi chegando e que foi tão natural que quando eu vi, eu fui buscar ele. Porque não queria ninguém. Ela me trouxe no colo, gente. Ele ficou doente, eu fui buscar e era pra ficar. E assim, eu tenho uma filha, duas, né? Mas a Miriam, ela é muito preocupada, sempre foi muito preocupada comigo e tudo, né? E ela chegou a falar, não queria, mãe, ele vai te fazer sofrer, você não conhece ele direito, quem não sei, sabe? Um pavor. E eu peitei e falei, não, é a minha vida. Você já é uma mulher, ele é o meu amor e é a minha vida. E tudo isso não foi assim, ah, porque eu sou a corajosa. Porque... Não, é que foi uma energia muito forte. Foi muito forte, não foi raciocinado, não foi. Você teve uma intuição, assim, se sentir e sabia, assim, que... É, e era uma coisa mais forte do que o amor de casal. Era mais forte que isso. É uma coisa de, alma, né? É. E assim, quando ela fala disso, eu lembro da... Eu acho que todos os relacionamentos são assim. Ela ainda não tinha vivido alguma coisa que estava escondida lá dentro dela, que só eu ou uma pessoa como eu poderia mexer. Ela autorizou eu mexer o que estava na sombra lá dentro dela. E a recíproca é verdadeira. Ela também era uma pessoa que me reconheceu. Por isso que eu fiquei com ela. Por que, que eu fiquei com ela, né? É uma pessoa que me reconheceu pelo aquilo que eu me vejo, que eu acho que eu sou, né? Eu sou cheio de defeito, eu sou brincalhão, eu sou uma pessoa chata, né? E ela via tudo isso em mim, né? Isso eu acho importante, essa aceitação do outro como ele é. E ela via aspectos que eu não mostrava para as outras pessoas também. E eu falei assim, opa, aí tem coisa. E é isso que eu acho que é legal no relacionamento. Primeiro a gente se apaixona e depois a gente vai trabalhar aquelas coisas que a gente não gosta de mostrar para os outros, né? E é aí que se constrói a relação. É aí que o amor acontece. É isso. Que lindo. E que verdadeiro, né? É, isso porque, aí. É, vale. Porque tem... E a gente tá falando, assim, desse relacionamento, é isso que a gente tá falando, né? De vai pro relacionamento de mãe, vai pro relacionamento de filho, vai pro relacionamento de tantas coisas. De mãe. Vamos pegar, já que você trouxe de mãe. De mãe eu vejo, com a minha mãe é uma construção diária, assim, de anos, assim, a gente tem um relacionamento distante, a gente nunca foi muito próximo. Então é um tipo de relacionamento de mãe e filha que, assim, talvez, assim, no comercial Doriana, ela esperava que eu fosse um tipo de filha, mas a nossa vivência e a nossa ausência mesmo, né, ela muitos anos morando fora, ela sempre morou fora do Brasil, gera um outro tipo de vínculo, né? Então a gente nunca pode comparar o vínculo do um com o vínculo do outro. Ah, ser mãe é ser assim, ser filho é ser assim, né? A gente às vezes se sente cobrado em ser filho. Eu falei, não, olha, você tem um lugar no meu coração, mas é assim, é do meu jeito, né? E todas as pessoas, assim, né? Eu acho que elas têm uns lugares no nosso coração, assim, que é do nosso jeito. Sim. Né? Meu pai é um cara que ama sem dizer uma palavra, mas você sabe que ele ama. Ele não é um cara de ficar ligando, perguntando o que você tá fazendo, o que você não tá fazendo. Então eu acho legal quando a gente não estereotipa demais, né, assim, os relacionamentos. Porque a gente também, assim como a gente faz com a vida no campo. Né? Ah, então é assim, morar no campo é assim, morar em tal lugar é assado.
Depende, cada um vai criar a sua realidade, né? Mas esse da felicidade é isso, né? Por exemplo, você já teve outras pessoas também, né, Chico? Agora eu volto vocês assim nesse sentido. Peraí que eu já vou devolver essa bola, Thalita. Não vem, vai, pode mandar, não, daqui a pouco mas é verdade, chute. Quando vocês falam desse inteiro, partindo disso que Aristóteles fala, a gente é feliz quando a gente tá inteiro e vai nos relacionamentos inteiros. Vocês notam essa diferença, assim, de ter entrado em relacionamento inteiro em momentos que não? Vocês já sentiram momentos da metade ou não, Adri? Quer falar? Olha, eu vou te falar uma coisa. Para você se sentir inteiro, eu acredito que eu preciso me conhecer para me sentir inteira. E com o Chico, o que, que aconteceu? A confiança foi tão grande que eu expus para ele o meu dentro, me virei do avesso. E contei para ele coisas que eu não contaria para o meu terapeuta. Que eu não... A confiança foi muito maior do que para um médico o que te jura que não vai contar para ninguém. Sabe? E eu vinha de um processo de anos, assim, de depressão, de medicação, sempre fugindo do sentimento, porque eu dava aula, eu queria estar feliz com os meus alunos, eu queria estar feliz cuidando dos meus filhos, mesmo que eu tivesse que me entupir de medicação antidepressiva e não olhar para isso. E o Chico foi a pessoa que eu abri... Saí do armário, né? Mostrei tudo que tinha ali. E ele, conversando comigo, me ajudou a encontrar caminhos. Porque quando você fala, você escuta, né? Quando você fala por outro, você escuta a sua voz. Você mesmo consegue achar as respostas. Isso foi acontecendo na nossa relação. Então, são 8 anos de uma caminhada de cura. Cura. E não quer dizer que eu estou curada... Eu estou trabalhando e andando na cura, né? Cada dia mais. Então, eu estou curada de dependência de medicação. Já tem 2 anos e meio que eu não uso medicação nenhuma. E as conversas são constantes, mas as dúvidas são constantes e as questionamentos... É tudo constante. É o tempo todo. Isso que é o grande da nossa relação, né? Que a gente fala muito. Fala bastante. É, fala tudo. É. Às vezes até fala demais e recebe de volta, né? É. Recebe os contornos ali da evolutiva. Mas isso é que é legal, a gente se responsabiliza pelo que a gente desencadeia na relação, né? Eu acho que é uma coisa que eu aprendi, a Adriana também, que a gente tem que se responder. Se aconteceu para nós, é nosso. De alguma maneira, a gente contribuiu para aquilo ter acontecido. Então, se mexeu com a gente... Será que eu vou cobrar só do outro? Não, eu vou olhar para mim para ver o quanto que foi minha responsabilidade para ver se eu posso modificar. Porque se eu ficar esperando que o outro mude, pode ser meio cansativo, viu, gente? Isso é um Faça você primeiro. Diário. E um lembra o outro. Olha o espelho. É. Olha o que você tá vendo nele, te incomoda, tem em você. Tudo que te incomoda. E a humildade de olhar para isso, né? É. Uma coisa... E o caminhar a ponto da gente chegar assim, a agradecer o outro... Por ter mexido com aquela coisa que desagradou. É. E não desaparece quando a gente assume esse lugar? Eu tenho essa sensação em mim, assim, sempre que eu assumo algo que me incomodou, parece que me incomoda menos, assim, porque eu entendo claro. Qual foi a mensagem. Com certeza, assim, né? Falei, com nossa, certeza. Me incomodou... E eu tomei pra mim. Falei, se me afetou, era meu já. Isso aí, é. Sim, mas não para de acontecer coisas na vida. Então, vem outros. Então, diz que quanto mais luz, mais sombra. Mais vai enxergando, né? É, quanto mais você enxerga, mais tem, mais você vê. Daí, e agora? Que bom, né? Um dia a gente vê uma coisa, nossa, mas tem isso também. Nossa, mas isso também. Cara, quanta coisa pra eu resolver dentro de mim, né? Eu já tenho pra mim que esse processo não acaba, gente. Enquanto nós estivermos encarnados, eu acho que é isso que nós estamos fazendo aqui nessa vida. Eu acho que se a gente aceita que é assim, pode ficar mais fácil de levar o fardo. Mas o fardo vai ter aí. Que alguns chamam de cruz, mas nós estamos ligados aqui nesse corpo, nós vamos ter desafios, nós vamos ter tarefas que nos exigem. E, na verdade, eu já estou acreditando que é isso que dá graça na vida. Se você não tem isso, se você não tem desafio, sabe aquelas coisas, aquela plantinha que recebeu um monte de água e que fica só na sombrinha, não sei o que, ela cresce tudo assim. Você bota ela no sol forte, ela vai fazer assim, ó... Pluf. E que tem também isso, né, gente? O amor não é sobre receber, é sobre dar, né? Eu acho que a gente esquece a força que tem essa palavra, né? O amor não é assim, ai, eu quero receber amor. Dê amor,
você vai ver que é tão natural esse fluxo, assim, é tão certo da vida, né? Às vezes, é que às vezes não é exatamente com aquela pessoa ou com aquela situação, né? Eu já fui ajudar pessoas na rua que a coisa virou, mas aí eu falei, obrigado por ter virado, sabe? Virou porque a pessoa... Não, eu tinha um único dinheiro, assim, uma pessoa na rodoviária pedindo dinheiro, pedindo passagem, que queria, contando uma história tão triste. E eu não tinha mais do que aquilo que estava ali, né? E aquilo, assim, eu dei, mas eu senti depois um orgulho de ter feito isso, assim. Eu esperava um agradecimento especial. E aquilo me impactou, mas eu agradeci. Eu falei, obrigada, porque tinha uma vaidade por trás. Sem querer, mesmo sendo um sobre-esforço, tinha algo por trás. Eu queria algo. Né? E o budismo, quando ele fala isso, quando eu estudava mais nova, eu me incomodava com isso. Assim, como eu vou fazer algo sem esperar nada em troca? Sendo que, de certa forma, a gente sempre está esperando algo. Né? E aí você vai aprendendo esse caminho e esperar sempre, assim, o melhor de nós mesmos, assim, né? E refinando a nossa ação. Primeira vez que eu fui esperar isso já tá bom, né? Já tá bom. É. Primeira vez que eu fui fazer um voluntariado num asilo, as pessoas estavam muito tristes, muito recolhidas. Então você sempre espera que você vai ser bem recebido e tal. Eu tinha uma ilusão. E aí quando você entra na real da vida das pessoas, nas carências, na vida dura, e percebe pessoas, uma senhora grudou na minha mão. E aquilo me assustou, assim, eu tinha 18 anos, né? E ela segurou minha mão e não largava. E agora? O que que eu faço aqui, né? E aquilo me afetou de um jeito, porque eu fiquei tão constrangida, porque eu não entendia, eu acho que eu não tinha entendido o valor do que eu estava fazendo. E como eu tinha que estar muito consciente daquilo, né? Dessa relação humana, né? Era uma senhora que estava super carente e aquilo me ensinou demais, aquela puxada dela, como se ela me trouxesse para a realidade. E teve, né, continuação isso? Não, né? Fiquei uma hora e meia com ela na mão, assim, até que eu também fui suavizando. Ela ficou uma hora e meia de bondade comigo. E de início eu me assustei, eu não sabia o que fazer. E aí depois eu fui entendendo, eu vou entender o que isso tá dizendo até para mim mesma, né? E eu acho que aquele dia o que mais me ensinou é sobre o valor do voluntariado. A gente não entende como a gente vai afetar a vida das pessoas, né? A gente não entende o que as pessoas estão precisando e a gente romantiza às vezes, né? Tem gente que romantiza o voluntariado, romantiza... A gente exige muito das relações humanas. E aquele dia eu aprendi que as coisas acontecem como tem que ser, né? Assim, né? Aquela senhora, o que ela precisava, que alguém segurasse a mão dela, eu falei, tá bom, então anda junto comigo, a gente vai fazendo as coisas junto, né? Eu falei, vamos contornar isso assim, né? Sem julgá-la. Que eu acho que o maior peso, que a gente tava comentando de comentários, de vídeo, né? No último vídeo, né, Chico? É como a gente tem se tornado até um pouco cruel com o outro, né? Um nível de dor que a gente causa no outro, né? A gente não se responsabiliza mais, né, com o que a gente fala, com uma palavra fere, né? Então vou tentar ser bem amoroso quando eu vou perguntar isso pra você, tá ligado? Adriana tá lá. Adriana, qualquer coisa, por favor. Com certeza, pode deixar. Tô aqui sentindo, o que vai sair daí, meu Deus? Ô, Thalita, então, eu fiquei surpreso quando você falou que nunca teve namorado, né? E eu queria entender, queria que você falasse qualquer coisa, né, sobre isso, né? Como é que foi? Isso é uma opção? Foi acontecendo? Você tá me fazendo assumir isso num canal de YouTube? Sim, eu... Aqui devia ser saia do armário, portas abertas. Não, eu acho que é assim, é engraçado a gente falar de coisas assim, mas eu nunca fui uma pessoa assim, se a sociedade me falasse, você tem que casar, ter filho, emprego, não sei o quê... Eu falo, e que mais? Eu sempre me perguntei que mais. Eu tentei nunca seguir a curva do jeito que as pessoas ensinaram que tinha que ser. Uhum. Eu sempre fui me perguntando o porquê da vida, né? E a maioria dos meus relacionamentos em volta de mim, da minha família, sempre foi muito turbulento, muito cheio de coisas, assim, dessas você metades. Você acha que você viu os maus exemplos suficientes para não querer... Acho que eu tirei o foco, sabe? Sim. Eu tirei o foco. Eu fui tratar mais de trabalhar meu autodesenvolvimento, trabalhar de conquistar quem eu era na vida e menos preocupada em ter alguém comigo. Sim. Porque eu falei, eu quero estar mais pronta para ter alguém na minha jornada. Eu não quero ter alguém na minha jornada por ter. Então você está considerando que você está se preparando, é isso? Eu estou considerando que agora está aberto o universo, mas assim, está tranquilo. Eu não fico buscando. Para mim, assim, ir num aplicativo atrás de alguém... É como se eu não confiasse, né, de que naturalmente eu vou conhecer alguém, né? Eu não sou uma pessoa que fica isolada dentro de casa, eu tô sempre trabalhando e eu acho que no momento certo as coisas convergem,
Não é muito da história do príncipe encantado, mas é entendendo a afinidade de alma, né? A gente vai tendo as experiências que a gente precisa, né? E por incrível que pareça, eu nunca fui muito assim... Eu nunca achei que um relacionamento, até esse momento da minha vida, me completasse mais do que eu aprender a me relacionar comigo mesma, assim, saber quem eu sou, saber o que eu busco. Então nunca me assustou não ter filho, nunca me assustou eu cuidar da minha vida, muito pelo contrário, eu acho que eu sempre quis buscar a autossuficiência em primeiro lugar, né? Para que quando você está com alguém, seja duas construções, né? Mas é engraçado, porque realmente, assim, né? Se eu penso, eu sou uma pessoa que eu não tenho memórias de relacionamentos fracassados. Então, quando você está com 37 anos, né? Se você namora alguém, a pessoa já teve altos e baixos, né? Então, você pode causar memórias no outro que eu tô zerada. Eu tô tranquila, tô em paz. Né? Eu não tô ajustando nada. Ao mesmo tempo, isso assusta uma pessoa, né? Você quanto mais autossuficiente você é, mais difícil é você ter alguém, né? Porque justamente é isso, né? Você não precisa do outro. Não precisa, vai ter que ter muita afinidade de alma, né? Então, eu não sinto assim... Não é que eu não queira ter alguém, mas é que eu acho que, assim, todo relacionamento, ele tem que ser na vida... As nossas amizades, a amizade que a gente desenvolveu, o Chico, que agora eu tenho a oportunidade de conhecer a Adriana, assim, todas as minhas relações são muito profundas. As minhas amizades são profundas, né? E toda amizade tem um lado de amor, né? É que a gente também superficializou demais as amizades, né? Porque amizades, assim, fez uma coisinha de errado, às vezes a gente corta o amigo. Não! A gente fez uma coisinha de errado, você dá um toque. Isso é ser amigo, né? Ou você entende, ou deixa passar, né? A gente também vai aprendendo a trazer para as outras relações esse tipo de carinho, esse tipo de afeto, né? Isso é muito importante também. Então, para mim, não ter alguém não significa que eu sou menos. Isso foi importante também, né? Não significa que foi uma escolha até então, né? Eu super entendo você e super acredito mesmo, porque eu também não acho que a gente não ter alguém é estar sozinho. Exato. Né? Porque eu acredito muito que a gente aprende com os relacionamentos, com as relações. Todas. Aquelas que as sincronicidades vão acontecendo, né? É, então, você começa, às vezes, ali com pai e mãe. Alguns nem começam com pai e mãe, são criados num orfanato. Mas sempre existe uma maternação e uma coisa paternal ali que vai te guiando. E você vai aprendendo com as relações. Então, com um filho, que é o meu caso, aprendo muito ali. Coisas que eu preciso aprender. Por alguma razão, que eu tenho as coisas que eu acredito, né? Então, eu acho que eu escolhi essas aprendizagens porque eu precisava entender o que é ser mãe e o que é ter um filho, como é conviver com todas as fases, né? De uma criança, adolescente e jovem. É, relação com pai, relação com madrasta que eu tenho, relação com algumas amizades, masculina, feminina, com todo tipo de amizade. Eu vou aprendendo. Então, não necessariamente você tem que viver isso. Isso não existe. Isso as pessoas vão falando, assim, né? Tipo assim, escovar o dente com pasta de dente todo dia de manhã, de tarde, de noite. Hoje a gente está aprendendo que não precisa ser pasta de dente, né? Tem outras coisas para escovar o dente. Então, a gente vai saindo dessa coisa, né? Que tem. Eu lembro minhas filhas quando era pequenininha. E eu falava, filhinha, tem que fazer não sei o quê. Tem que, mamãe. Tem que. Olha. E essa coisa do tem que fazer. Olha ela lá, a filhinha lá. Ela tá escutando, viu? Essa é a filhinha do meio. É a filhinha do meio. Então, acho que a gente cresce muito e tem que se libertar dessas coisas de que tem que casar, tem que ter um namorado, tem que ter uma namorada, tem que ter um companheiro... Gente, amigos são grandes companheiros. Eu já tive momentos na minha vida que meus amigos eram tudo, tanto, profundamente Nossa, importantes. É. Outros que os filhos eram tudo e tanto. Né? A vida é cíclica. É, e aí você falou, a gente tem os relacionamentos que a gente precisa, né? Eu tenho, nossa, um ciclo de amizades profundas enorme, assim. Né? Tanto que às vezes eu preciso descansar da companhia das pessoas. Eu sou uma pessoa extremamente, né? Dada, né? Tem tanta companhia, tanta ação na comunidade, tanta amizade, compromissos. Que eu falei, eu me sinto uma pessoa sozinha? Não. Eu me sinto menos? Não. Essa questão de ter filho, eu às vezes eu penso, eu falo, é uma escolha muito pessoal, isso que você falou é sentido, né? Eu sinto que eu preciso dessa experiência ou não,
Né? Eu me permito a dúvida de sentir, né? E não e me permito não me sentir, né, o estereótipo, ah, você não é realizada porque você não tem tais coisas. Isso assim, eu falo, ah, tudo bem. E não julgar até o quem pensa isso da gente, sabe, Adri? Eu penso isso assim, falo, ah, se a pessoa pensa isso, ela tá tudo bem. Para ela, talvez seja muito difícil ela entender que estaria tudo bem não ser assim. Eu também aprendi a não julgar quem olha de fora e pensa assim, puxa, mas ela tá solteira, mas também mora aí, só não para de trabalhar, não sei o quê, não se dedica, não se arruma para sair, não sei o quê, né? E aí eu falei, pois é, assim mesmo. É, é isso mesmo, é. E essa liberdade, assim, né, da gente poder escolher, né? Que nem a gente, eu e o Chico, a gente sempre tenta trazer para o que seria viver na comunidade. E é puro relacionamento a vida que é ou não é? Eu já tive uma experiência uma vez de brigar com uma pessoa que eu sou muito amiga aqui. E foi muito chato aquele período, porque na comunidade você encontra a pessoa o tempo inteiro. E os amigos são os mesmos ainda. Eu vou falar, nós estamos em São Francisco Xavier, que tem poucos 5 mil habitantes, que não ficam no centro urbano, exato, né? Então é muito pequeno, só para as pessoas entenderem qual é essa comunidade. Não é uma comunidade hippie, alternativa, não, muito louca, tá, viu, gente? E aí você voltou, fez as pazes rápido com essa não, pessoa. Eu levei um tempão, a gente sofreu por causa disso, porque o que eu acho legal que isso me ensinou é que meio que São Francisco te obriga a fazer as pazes, te obriga a deixar as coisas passarem, assim, né? Acaba que fica tão chato porque os amigos são os mesmos, então os convites são os mesmos. Mas São Francisco não é aquele onde é o velho, Ana, que eu leve a paz. É, ele obriga, lógico, né? De Assis. Mas é que nem quando a gente é criança e briga com o irmão, irmã, na casa, né? Eu só tinha um irmão e as brigas eram irreparáveis. Muito tempo não tinha jeito. Mas geralmente acaba fazendo as pazes porque, pô, tá ali todo dia, vai ver televisão junto, vai jogar bola, não tem outra companhia. Fica de bem, né? E eu acho que isso que é... Ao mesmo tempo, eu não sei se vocês já ouviram, mas isso também é um motor em comunidade de muitos casais se separarem, porque acaba que diminui muito o relacionamento, acaba sendo justamente com os mesmos amigos, se você vai trabalhar na mesma coisa. E às vezes vem casais pra cá que cada um tava num canto, trabalhando com uma coisa, só se viam à noite, né? E de repente intensifica pandemia, essa... Né? Tem que ficar confinado. É. E de repente você olha o bordo e fala, oi? Calma esse aí. Esse cara aí. Eu não te conheço. Exato. Vamos começar? Ah, teve muitos casais que a gente viu aqui em São Francisco, pelo jeitinho que chegavam, e se via que eles não se conheciam muito entre eles. E se, a gente brinca, às vezes, um ano e meio por aqui, já vai. Né, já as vai montanhas dar... vão dizer alguma coisa. O eco das montanhas vai ressoar no ouvido vai deles. Vai dar uma. Mas por quê? Porque é isso. Às vezes você não. Às vezes a gente está tanto num relacionamento automático, né? Que quando você vem para cá, a montanha tira esse relacionamento automático, né? Você começa a conviver de verdade. Né? Então, eu acredito que essa coisa de vir para cá, ou a coisa da pandemia, né, que trouxe isso, as pessoas foram para dentro de casa e tiveram que conviver. Eu acho que muita gente aprendeu muito de relacionamento. Aprendeu a ouvir, aprendeu a ser mais paciente, né, porque... Vou topar com essa pessoa daqui 2 minutos aqui em casa. Não tem, não posso ir para a esquina, não posso encontrar uma amiga, não, né? Vai ter que ser aqui mesmo. Então, acho que foi para isso mesmo, para a gente olhar um na cara do outro, no olho do outro, e começar a falar, muito prazer, meu nome é fulano, eu penso assim, eu sinto isso. Porque a gente nem pergunta, né, Adri? Se a gente for ver, às vezes a gente projeta o sonho das pessoas nas pessoas, mas a gente não pergunta o que a pessoa sonha mesmo, do que ela tem medo, né? A gente já tem autodefinições das pessoas, às vezes estão fechadas, né? É difícil conhecer quem está sempre com a gente, né? Você sabe que eu estava pensando esses dias sobre meu pai. Olha. Falando, gente, meu pai agora já está no processo de Alzheimer, né? Está com 88 anos, eu vou fazer 60. Eu não sei realmente quem ele foi, como ele se sentia. Eu via, sei o que ele fazia e o que ele falava, mas eu não sentei com ele para perguntar de maneira profunda, pai, mas como é que você se sente em relação a isso? Mas como é que é dentro do seu coração, as suas emoções? O que é difícil? O que é desconfortável? O senhor tem que fazer? Por que que o senhor tem que fazer? Não conhecer meu pai. Mas posso falar um negócio? Eu acho que a Adriana está tendo uma experiência bem interessante, que o pai dela virou uma criança. E ela falou que está gostando muito do pai dela, assim, porque ela está podendo chegar perto, ela está podendo brincar com o pai dela, coisa que nunca aconteceu. Então, essa criança morava dentro do pai dela, mas que estava atrás de uma capa, né?
uma armadura, não é? Você acha isso? É uma experiência muito louca isso, né? Porque é uma situação difícil, mas eu consigo abraçar meu pai. Sabe, eu consigo abraçar não, porque a gente tá na pandemia, eu não posso abraçar e tomar cuidado, mas assim, tocar, eu não podia fazer isso, assim, hoje eu posso fazer isso, eu posso chamar ele de paizinho, sabe, coisas assim que eu sinto, que eu sempre senti, mas eu não tinha coragem de falar, ou eu não tinha humildade de falar. Eu tinha medo daquela armadura. Eu acho que ele tinha uma armadura. E eu tinha receio daquilo, né? Então não vou provocar. E hoje não. E hoje eu posso, assim, sabe, pegar na mão pra gente caminhar. Então, tudo. É assim, eu sempre penso, vou ficar na lição. Não vou ficar no sofrimento do que tá acontecendo. Mas que lição é essa? Então é a lição, assim, essa pra mim é a gratidão, a oportunidade que a vida tá me dando no momento tão triste, né? De encerramento de uma vida, de uma existência, é como se abrisse uma flor, assim, de amor, de despedida. Nossa, e é um presente dolorido, mas é um presente, né? Sim. Você poder se despedir de alguém em camadas, né? Poder ir entendendo essa relação, mas eu acho que tem uma chave tão importante de se falar, de a gente encarar a vida como lições, como aprendizados, né? E não como um castigo. Porque isso muda tudo, né? Se a vida tá no lugar de culpa e de castigo, a gente nunca sai de relações que a gente se vitimiza, né? Ou que a gente se sente menos. Por que isso comigo? Por que isso tá acontecendo comigo? Né? E não, o que que eu tenho que aprender com isso? O que que ele tem que aprender com isso? Que cada um tá numa experiência de aprendizagem aí nesse final, eu acho, né? Acho que essa é a pergunta que eu me faço sempre. Eu gosto de meditar todo dia, de manhã e de tarde. E quando acontece alguma coisa, eu penso assim, qual é a lição? Porque a lição é para mim, não é para o outro. É para mim, se eu sentir é para mim. O que que eu tenho que aprender com isso? Ah, é isso. Ah, é ser mais humilde, ah, é ser mais verdadeira, ou é falar com mais doçura. Ok, entendi. Fico na lição. Vou aprender. E é isso, perceber que é uma lição e ficar na lição. Não ficar na... Ai, porque doeu, porque falou, porque... Não. Era só uma lição, que lição foi essa, e bora aprender. É, porque a gente gera menos, assim, né? O que eu vejo é que a gente gera menos, aí vindo desses orientais, menos karma também, né? Se a gente vai e toma só aquilo que tá indo de mensagem, a gente não aumenta ela, né? Não põe um monte de outras coisas no meio, né? Ah, isso, mas já aconteceu mais isso na minha vida. E a gente percebe o peso. Não sei se vocês percebem assim, quando a gente vai somando, né? Aconteceu esse fato, mas na realidade a gente pegou todos os outros que não foram legais e colocamos juntos também, né? É a mesma coisa. Brigou hoje, mas a briga, às vezes, a pessoa não resolve a briga de hoje. Ela traz a briga arrastada, né? Meu signo de escorpião que diga, né? É uma briga arrastada. Puxa, desde a primeira vez, né? Que um fato ruim aconteceu, né? Então, você não devolve... Ela é escorpião também, viu? Né? Se a gente não se ilumina do lado escorpiniano, a gente puxa o arquivo inteiro numa conversa. E não só, puxa, isso aqui, olha, você não levou a loção, você não me deu um bom dia direito hoje... Não, você não me deu um dia, bom dia direito hoje, ontem você falou aquilo e depois é mais aquilo outro. E é uma soma. A gente está sempre carregando muito peso, às vezes, das coisas. Então, né? O meu caminho de escorpião, de achar minha cura, é começar a me responsabilizar. É. Em tudo. Qual é a minha responsabilidade nisso? Porque ninguém é anjo e ninguém é vítima. Então, eu posso estar muito chateado, mas alguma coisa eu fiz. Eu botei o dedinho na ferida de alguém... Exato. Ou eu falei num tom que eu achei que estava mais ou menos, mas para a pessoa, ou para qualquer outra pessoa, ia estar demais. Para mim, podia estar normal. Então, me responsabilizar começou a me dar mais força para não fazer outras coisas. Então, é tipo assim, você está numa estrada e tem um monte de carro atrás. Você bate aqui, os outros vão tudo... empilhar aqui, né? Aí vem todo aquele passado, mas não dá para você voltar para trás para desengavetar os carros. Então, daqui para frente, se responsabiliza por aquele acidente e vai com calma, vai com cuidado, vai observando, vai respeitando o outro, o limite do outro. É que isso é ser dono de si mesmo, né? Isso é ser dono do próprio caminho, né? Eu uso outra também do escorpião, que é não supor. Que o escorpiano adora supor também. O que eu me curei num ponto é isso, assim, parar de supor as coisas que vão acontecer. Eu acho que, quando eu começo na minha mente, eu acho que, falei, vamos parar aí, tá? Não vamos perder esse tempo.
né? A gente não sabe se é verdade. Aí eu me pergunto outra coisa, eu falo, como é que eu descubro se isso é verdade, se o outro também está se sentindo assim? A semana passada eu tive uma conversa com uma pessoa que a gente estava se estranhando e eu sentia nessa subjetividade, essa falta de laço, né? E a gente fazendo uma ação, um projeto juntos, mas a gente sempre conflituando, sempre conflituando. Até a melhor coisa que a gente pode fazer, olha, fulano, eu tô sentindo isso. Aquela responsabilidade se falou. Você também? Né? Aí, isso 11 horas da noite. 11h30 a gente marcou um Zoom. A gente ficou das 11h30 a 1 da manhã e colocando tudo que incomodava, o né? Quê? Oh, todo esse tempo? Todo esse tempo. Uau. Não, olha, eu falei, olha, eu vejo... Mas a pessoa... Foi legal porque foi uma conversa sem emoção, no sentido assim. A gente abriu nosso coração e olhou junto. Falei, olha, me incomoda isso, eu não sinto confiança em você nisso, naquilo outro. E ela, olha, isso de você também me incomoda, eu não gostei quando você fez tal coisa. Falei, tá, como é que a gente então agora se encontra num novo lugar para além disso? O resultado de uma semana para cá, eu sinto que a gente cresceu a confiança e a gente está mais verdadeira. Mas por quê? A gente saiu desse, vamos supor, e joga dali, projeções, né? Projeções nossas. As projeções. Mas, Thalita, eu vou te falar uma coisa, você tá bem, viu? Você tá no vamos supor. É. Mas é que você é novinha, porque eu já tava no eu tenho certeza. E é pior. Aí... Nossa, não, aí pra transmutar eu tenho certeza que... É, mas é o espacial. A minha tarefa foi aí, grande, ó. Hein? Ó, eu não pensava que era tão forte assim. É. Eu tenho certeza, já estou visualizando, já tô vendo. Sei o que é, já sei o que é. Sabe quem, eu acho que quem me diminuiu um pouco, me deixou mais humilde, né, foi Spinoza. Spinoza, assim, quando ele fala dos afetos humanos, porque, e Nietzsche fala, cada um enxerga uma realidade. Então, quando eu entendi essa frase, que cada ser humano enxerga uma realidade, de verdade, entendendo ela mesma, eu vi e falei, é verdade, o outro não está vendo o que eu estou vendo, né. Então, se o outro não está vendo o que eu estou vendo, como é que eu posso ter certeza do que ele está pensando? Então, aquilo me quebrou um pouco nisso, né? Eu falei, o outro não está vendo, cada um é um mundo, é, né? Então, aí eu falei, puxa, eu tenho que não supor mais. E aí eu comecei a ter mais paz, sabe? O que eu estou sentindo dentro... Porque era um tempo de diálogo interno muito forte, né? De articulação, de pensar, disso, que eu já não tenho mais. Eu falei, essa relação está estranha, eu vou observar, aí eu observo. Se eu corroboro que continua estranha, eu já chamo a pessoa para conversar, eu não deixo ficar largando essa relação, né? Você sabe que eu sempre fugi de empresa grande, não é pelas tarefas, assim, né, de trabalhar. Eu sempre fui convidada, né, a ser gestora de empresa grande, mas eu não suportava esse clima, né, de intrigas, de um passando a perna no outro, dessas relações muito tóxicas, né? Então, sempre no ambiente em que se vê que as relações são assim... Eu sempre disse não. Aí, tanto que hoje eu trabalho curando isso, né? Eu vou trabalhar para que isso não seja mais assim, né? Porque eu falei, não é possível que a gente dedique tanto tempo no lugar e tenha que viver tão mal como ser humano, né? Tão, tão doente, né? Você entra numa empresa, não é o trabalho que deixa o ser humano doente, são as relações. Era essa a lição, né? Isso que você falou, achei super interessante, porque o ambiente de trabalho gostoso, harmônico, você vai produzir muito mais. Pode isso, ser o tipo de trabalho que for. Se os donos das empresas sacassem isso, eles iam investir mais nesse negócio. É, aí, né? Não é. Você pode ver, o que adoece não é trabalho, o que adoece é relação. É, né? Não tem trabalho que adoece. O ser humano, a gente pode trabalhar se a gente gosta do que a gente faz, que é um outro. Então, questão. É esse, a relação que você tem com o trabalho também. Também, né? Exato. É outra relação ainda. Que aí depende disso que a Adri falou, do autoconhecimento. O quanto você está fazendo aquilo porque realmente é o que você tem vocação. Você não está no fake news com você mesmo. Você mesmo. Não, tem uma pessoa que essa semana estava me contando assim. Hoje ele é muito famoso na área que ele trabalha. Mas ele, assim, durante 10 anos, ele trabalhou na área errada, ele era muito ruim na área, ele era muito mediano, porque não era a vocação dele. E essa coragem de você mudar para o que você realmente acredita, que é você, é que a gente não quer pagar o preço do caminho do meio, né? Então, a pessoa teve que vender carro, teve que fazer um monte de coisa para poder trocar. Eu só não vou dar nome aos bois, porque como eu não peço autorização, né, para isso, a gente não pode falar, né? É. Não. Mas eu achei interessante isso, assim, né? Porque quando a pessoa entrou na vocação, foi longe. É, acendeu. Sim. Mas nesse processo em que ela aceitou... Por isso que quando eu falo de relacionamento, sim, sou uma pessoa de 37 anos que não tive, e tá tudo bem, né? Mas por quê? Porque a gente, é só não comprar o que a sociedade diz, se questionar mais o que você sente em relação à vida, o que se precisa, as relações se precisa. Que nem, se a relação na família é tóxica, a gente tem que ter o poder de mudar ou mudar de lá.
Exatamente. Ninguém é obrigado a manter relações tóxicas com parente nenhum. Com ninguém. Mas é aquele negócio que às vezes a gente fala, não, porque é laço de família, a gente tem que aguentar tudo, não tem que, né? Não. Não tem nem, que... Nenhum laço. Nada. O laço, existe, quando ele tem verdade, que, já não... É laço, já é laço. Não é nó. Já é ruim. Não sou bicho pra ser é laçado. Aquele... Pra ser laço tem que dar nó, é um nó. É, tem, não, eu não me lembro qual é esse poeta que fala isso. É laço e não é nó. Eu acho que a gente tem que entender se as relações são laço ou se são nó. Né? Se são nó, estão travando a nossa energia. Toda vez que a gente tem que ceder, né? Toda vez que a gente tem que concordar para não gerar nenhum caos, a gente vai se sentindo perdendo energia, né? Pode ver as relações que a gente vão virando nó. Literalmente, elas vão sufocando a nossa energia, até porque, né? Porque se você olha o laço, mesmo que ele não dê um nó, ele quebrou a passagem da energia, né? Daquele, não é um círculo girando. E se a gente dá as mãos, né? E percebe que todo mundo tem mão, todo mundo ali é importante, né? É diferente, essa energia vai fluir. Mas eu acho, assim como você falou, que cada um tem que perceber, olha, essa energia, isso que está acontecendo, que está sendo enviado para mim, ou eu não quero, ou eu não estou dando conta. Porque às vezes é uma coisa que até mais tarde você pode resolver, mas naquele momento você não dá conta. Está te causando grande sofrimento. E qualquer um tem o direito de falar assim, olha, dá licença, estou indo embora, vou viver minha vida. Isso é saúde, saúde mental, saúde emocional. Exato. É importante. Então, mulheres, homens que estão no relacionamento, que estão se sentindo ali uma coisa de toxicidade, né, que é ruim, pai, filho, irmãos, não importa. Qualquer relação que está ali, que é dentro de uma casa, dia a dia, e que está sendo ruim, qualquer um pode olhar para si e falar assim, não, nesse momento, ou talvez para sempre, quero bem, ajudo quando precisar, qualquer coisa que precisar, mas cada um vive a sua vida. É, fazer dos relacionamentos algo que realmente a gente sinta que está construtivo, né? A gente está crescendo, né? E não tendo que resolver com tanta tensão, né? Eu acho que quando a gente não está confortável, até no silêncio, né? Tem uma frase que eu acho legal também, assim, que quando duas almas estão tão afins, elas estão bem quando está tudo em silêncio. Verdade. Também. Ela não precisa estar o tempo inteiro preenchendo. Uma coisa com fala, né? E sem se constranger, sem ficar constrangido porque não está em silêncio. Tem não. Que falar alguma coisa? Não, é tranquilo. A intimidade permite, né, esse silêncio, assim, permite esses momentos, né? E acho que é o relacionamento mais verdadeiro que a gente constrói primeiro é com a gente. Não tem como construir fora se esse primeiro lugar não está bom, né? Porque a gente deposita no outro daí. Deposita o amor. Então, quero o amor... Eu quero ter felicidade, já que a gente está falando do ser e do ter, eu acho que a primeira coisa que tem, eu quero ter amor, eu quero ter felicidade, mas eu não quero ser amoroso e ser feliz. E são coisas diferentes, assim. Se eu quero ter, por que eu quero ter algo que já é meu? Não depende de ninguém, a gente pode ser feliz mesmo quando a gente chora. É que a gente confunde felicidade com alegria, né? A gente usa os dois como se fosse a mesma coisa e no fundo eles não são, né? Ser feliz, né? E não ter felicidade. Então, ter felicidade é algo ausente no ar, né? Eu quero ter, né? Se eu tiver tal coisa, eu vou ser feliz, né? Às vezes a gente usa esse termo. Então, a gente põe num objeto a nossa felicidade. Ou se fulano gostar de mim, eu vou ser feliz, né? Então, assim, a gente põe até o nosso ser, a nossa realização preciosa como ser, no ter de alguém. No ter o olhar do outro, no ter as coisas do outro. No ser amado e não no amar. Então, e aí o sofrimento, ele muito provavelmente vai nos acompanhar. Por isso que você falou, ser amado é ter a atenção do outro, né? É mais um ter, né? É mais um ter. É. O amar, você pode entregar isso, né? Tanto que a generosidade, a solidariedade, a generosidade e o outro, quando a gente dá algo que nos sobra, assim, né? Que também quando a gente faz ação social, assim... Tem a diferença entre ser generoso e dar aquilo que a gente já tem de excesso. Porque uma coisa assim, quando a gente é generoso, a gente dá o nosso melhor. Quando a gente faz uma ação social só pelo, por exemplo, campanha de agasalho, às vezes não significa que é ruim, mas às vezes a gente dá aquilo que nos sobra. Uhum. E não aquilo que é o nosso melhor, né? Toda relação a gente poderia cultivar um pouquinho mais de generosidade. Qual o melhor que eu posso dar nessa relação? Às vezes o melhor se falou, sabe, Adri? Uma distância, um limite. Às vezes isso também isso é um é bom. Melhor, às, vezes. Às vezes é um bom. É, refletindo sobre felicidade, eu acho que a pergunta boa
legal que a gente pode experimentar fazer é assim, o que me faz feliz? A mim. Sem que eu tenha que falar, ah, mas se o outro... Não, isso é o outro. Ah, mas se o outro gosta... Não, isso é o outro. Eu. O que me faz feliz? O que eu gosto de fazer que me faz feliz? Ah, eu gosto de ficar um tempo cozinhando e cantando, tomando um vinho. Então, vai lá de vez em quando, faça, pega o seu vinho. Ah, eu gosto de sentar em tal lugar e cantar. Ficar cantando bem alto, tocando violão. Faça. Ah, me faz feliz se o outro me chamar para... Não. Aí é o outro. E entrar em contato assim, o que me faz feliz? Porque eu só posso dar conta de mim. E a coisa assim que eu penso, né? Vamos dizer que a gente chega na frente de Deus, né? E ele pergunta, e aí, o que você aprendeu? Como é que tá a coisa? Ah, eu fiz isso para fulano. Eu falo, não, não me interessa. Eu quero saber o que você fez por você. Ah, mas eu fiz alguma coisa por ele. Mas quando você fez por ele, o que você aprendeu com isso? O que você esperava disso? Não, o que você aprendeu? Ah, eu aprendi que é importante dar as coisas para... Então, você não aprendeu nada. É. Né? Então, não interessa. Continua a pergunta. Então, não é a coisa... Ah, eu vou ser legal, eu vou ser bonzinho, eu vou fazer para os outros, eu vou dar para os outros. Porque quando você é bom para você, é natural que você seja bondoso com o outro. Porque você é bom para você. E é aquela coisa do amar ao próximo como a ti mesmo. Essa frase a gente não entende o valor. Sabe que eu tava refletindo bem dessa frase, cara, assim, eu também, sabe? Essa semana. Olha, porque ela é assim, eu, apesar de eu não ser católica, não ser cristã, assim, mas ao mesmo tempo respeito muito, eu vejo nela uma força, né? Perdoar os outros como a nós mesmos, como temos perdoado a quem nos tem ofendido, né? Isso tem uma força. Porque é isso, quando a gente também... Eu li uma frase de dias que me impactou. Seja gentil com você mesmo. Se não, a gente não é gentil com a gente... Né, não vai ser com o outro. Não também. Vai ser. Normalmente, tudo aquilo de dureza no outro, o carrasco interno é no mesmo grau, né? A pessoa mais vaidosa normalmente é mais insegura. É quase um paradoxo, né? A pessoa assim, ela é super, mas é a mais insegura. Ela precisa de uma afirmação externa tão grande de quem ela é... que ela nunca vai ficar em paz com ela mesma, né? Quanto mais vaidoso, menos paz tem, né? Menos é ela mesma, né? E é engraçado isso que você falou, porque realmente é amar o próximo como a si mesmo. Como é amar a si mesmo? Porque também é um negócio assim, tá? Como eu me amo? Então, aí a gente vai de novo pro Google, né? Então, segundo o que todo mundo escreveu sobre amar a si mesmo, não, começa por... O que você sente? O que é esse amor por você? Para mim, a chave foi essa palavra da gentileza. Eu aprendi a ser mais gentil comigo. Aí, o que é ser mais gentil comigo? Puxa, tô cansada. Será que eu consigo descansar agora? Eu errei. Tratar meus erros com mais gentileza, né? Que nem assim, puxa, de repente as pessoas brincando com essa história. Eu mesma reafirmando esse negócio de não ter alguém. Quando eu conto isso, a primeira coisa que as pessoas querem é que eu tenha alguém. E eu aprendi a lidar com isso sem me julgar. Né? Falando, não, tá tudo bem, é diferente. Isso não é, pra mim não significa nada. Né? Eu tô bem comigo mesma, né? E essas afirmações de si mesma, assim, né? De você, apesar de vir as interferências fora, você também encontrar um lugar dentro de que você só muda opinião se for realmente muito relevante para si mesmo, né? Mas não ser afetado o tempo inteiro com a opinião do outro e desestabilizar dentro, né? Então, assim, puxa, quem eu sou? Isso para mim é aprender a gostar de mim mesma, assim, tá tudo bem eu ser eu mesma. Todo dia eu me falo isso, tá tudo bem. Se tá, foi um dia lindo, eu falo, tá tudo bem. Se foi um dia ruim, eu falo, tá tudo bem. Tá tudo bem. É um bom dia. Essa frase pra mim tem tido muito valor, sabe, Adri? Todo dia é um bom dia. Se tá aprendendo. Todo dia pode ser um bom dia, né? Depende muito de como você tá se relacionando com ele, né? Como você tá se relacionando com o dia, o que você esperava do outro, do ter, de como o outro vai entender o que você tá falando, né? A gente já passou por vários momentos que a gente podia ter encerrado e deixado a coisa no ar. Mas não deu porque vocês continuaram, né? Dos dois lados, né? A gente já está com mais de 50 minutos aqui. A gente pode continuar, mas assim, primeiro eu quero agradecer você, Thalita, porque você me deixou fazer essa pergunta, né? Dessa coisa de você ser solteira, de você falar... Né, da sua... Sem levantar a bandeira não é certo e errado, é a minha escolha. Sim, não, mas você me permitiu fazer e você falou, eu achei muito legal, eu agradeço você ter falado isso.
Agora, eu lembro, lá atrás, acho que na primeira vez que a gente fez uma conversa, você falou que é mais difícil a pessoa estar sozinha do que estar em casal. Né? O relacionamento consigo mesmo seria mais difícil do que quando você está com uma outra pessoa. Com um bom casal, né? Bom casal que a gente diz. Esse que nem vocês, assim. Que tem essa troca, né? Porque o que acontece? Quando você está sozinho, é mais difícil, às vezes, você olhar onde você erra. Às vezes você está sendo muito teimosa. Ah, tá. Às vezes você está sendo muito crítica. Exato. Ah, entendi. Por quê? Porque o outro, se se ama de verdade, não é uma crítica para te deixar mal, né? Falar, olha, você não está muito teimosa, você está muito mal-humorado, né? Então, entra num contraponto, né? Ou às vezes, puxa, a pessoa está mais triste, a outra eleva. Você não tem aquele esforço de se elevar. Porque quando você está sozinho, você tem que fazer tudo isso por você, né? Você tem que se autoanalisar mais. Será que eu não fui rude demais hoje? Será que eu fui muito condescendente com você. Exato, né? E às vezes até com os outros, né? De repente, assim, não tem alguém, às vezes, amoroso te dando uns toques, né? Tipo, pô, isso aqui não tá legal, né? Eu particularmente, eu sou um pouquinho avessa a essa carência, assim, no sentido... Eu acho que é carência quando a gente vai se relacionando com o outro pelo que falta... A gente normalmente gera relações assim muito, muito pesadas, muitas vezes, né? Sempre quando a gente... Uma coisa assim, a gente tá... Puxa, eu tô um pouquinho sozinho, hoje vou sair com alguém, vou sair com meus amigos e tal. A outra coisa, meu Deus, eu não vivo sem estar com outro, né? Porque aí você tá muito desconfortável consigo mesmo. Eu acho que a primeira medida nossa é essa. Mas esse tá sozinho e não tá com outro, por exemplo, quando você mora nas montanhas, é um feedback muito forte às vezes, né? No meu caso, ele foi mais cruel porque eu sou mais exigente, né? Talvez se eu tivesse alguém, eu fosse mais amena, né? E aí é o contraponto quando a gente tem alguém, é aquele que tá te dando toque, olha, não exagera, pega mais leve ou não, realmente, você exagerou aqui, né? Por isso que, assim, quando a gente tem alguém mais na jornada, mas que tá nesse lugar de um tá ajudando o outro a crescer, eu acho que você tem esse deveria ser o verdadeiro laço do anel, eu né? Eu ia falar exatamente isso agora. Aí, isso é um relacionamento bom. Aí é onde dois vale mais que um, sozinho, né? Tá explicado. Tá explicado. Mas eu ainda acredito que essa relação, esse relacionamento pode acontecer com qualquer amigo, desde que a gente se disponha, né? Se disponha e se dispa e se mostre se como dispa, a gente e disponha. Quem realmente a gente é. Sim. Sem medo, sem julgar o outro. Ah, ele não vai gostar de mim se eu me mostrar quem eu sou. Então, quando a gente se liberta disso, todo relacionamento ensina. Toda a relação pode te falar, olha, vamos melhorar aqui. E você fala, oh, pô, e aquilo ali, vamos lá melhorar isso aqui também. Eu acho que isso é possível em qualquer relacionamento, em qualquer relação. E aprender a fazer isso, né? Tirar porque eu acredito que a gente só cresce, só evolui na relação, nos relacionamentos. É preciso. É preciso que a gente se relacione no externo e depois que a gente entre e aí organize aquilo tudo dentro da gente. Organizou? Vamos de novo. É o coração, né? É, vai e volta, né? Sístole e diástole. Vai e volta. Então vamos. A relação, o aprendizado, e dói, e tem uma briga, vamos consertar a briga. Depois volta para resolver, colocar, organizar tudo dentro da gente. Eu acredito nisso em qualquer relação. Eu não acho que é fundamental, sabe? Eu acho que existem encontros que foram assim... presentes, assim. É, mas assim, mais que isso, encontros que foram praticamente programados. Era importante que acontecesse na caminhada daquele ser, aqueles encontros. Para nós aconteceu o encontro de relacionamento, de casamento, né? Mas são outros encontros, a gente não pode desvalorizar tantos encontros, né, que acontecem. A gente tem que valorizar e aprender com todos os encontros. É isso, né? Ninguém chega na nossa vida por acaso, né? Eu também acredito nisso. Todo mundo que passa, cruza nosso caminho, nos afeta de alguma forma, tem uma razão se a gente põe esse olhar, né, de ensinamento, de aprendizado e de troca, né? Mesmo que passe assim por um segundo, alguma mensagem... Se chamou o nosso olhar, é porque tem a ver com a gente, né? É. Você sabe que um amigo meu estava falando isso, ele é professor numa escola de educação municipal, infantil, né? E aí uma menininha da escola falou, meu pai é rico. Né? E criança repete até ele dar atenção. Ele conhece a situação da família, uma família muito simples e tal. Ele falou, ah, que legal. E como, né, como é que você vê que ele é rico? Porque não nos falta nada. Uau!
você vê, eu aprendi com uma criança de 5 anos. Quem não aprende com essa menina de 5 anos? É. Então, se a gente, não, eu só aprendo com fulano de tal, com ciclano de tal. Se a gente tá aberto, a gente aprende com todo mundo. A gente aprende com um bichinho. Esses dias eu aprendi de destravar de dúvida olhando o esquilo. Um esquilo, eu acho que eu já te contei isso, né, Chico? Cara, um esquilinho, assim, ele não teve dúvida, né? De repente ele vai de um salto, eu falei, nossa, se ele tivesse a mente humana, será que vai aguentar meu peso? Será que eu vou conseguir? Ele ia capotar. Mas Thalita, aí... tudo que a gente olha, eu tenho visto isso na minha vida, tudo que eu faço, eu procuro ver lições ali. Então, coisas simples, né? A professora. Né? Eu tô fazendo crochê. E aí tô lá. Aí quando eu vejo, eu esqueci um lugar lá que eu tenho que fazer aumento de ponto. E aí me ensina a coisa do estar respirar, presente. Primeiro do respirar, voltar atrás, retomar a caminhada e aí estar presente para não acontecer de novo. Acontece de novo? Acontece. E eu faço a mesma coisa. Isso é uma lição do crochê, que eu falo a grande lição do crochê. Que eu vou aprendendo a respirar, ter coragem de desmanchar o erro e começar de novo. Então, isso para mim é uma grande lição. Eu gosto de jogar buraco no celular. Adoro! Eu vejo lição ali o tempo todo, cara, da paciência, do esperar o momento certo, de acreditar. Ou então, de falar, tá tudo bem, não era a minha hora de ganhar. Essa lição eu tenho com xadrez, assim. Eu tô jogando contra o computador, quando eu vejo que ele vai dar checkmate, eu já fiz isso várias vezes, eu desligo antes de ser humilhada. Eu falei, não vou ser humilhada por você. Aí, às vezes, eu deixo ser humilhada por ele pra aprender. Eu falei, tá tudo olha bem, lição, eu errei. Olha a minha maior lição é aceitar perder dele, né? Eu falei, eu tenho que aceitar que eu perdi. Eu tenho que aceitar que ele ganhou, né? Porque eu não aceitava. Eu pegava e dizia, acabou o jogo. Acabou o jogo. Tá aqui. Quando eu via que o negócio não tava indo pro bom caminho... Cara, eu assisti hoje um cara falando... dando uma palestra. Não, era numa Roda Viva. E ele falando... Ele gosta muito de ler, muito... E tem um prazer imenso, assim, na leitura. Quando o livro é muito bom, muito bom, tá chegando na 5ª última página, ele fecha o livro, vai dar uma volta. Economiza. Aí lê um pedacinho, fecha de novo, aí vai cochilar um pouco pra retardar aquilo, assim, aquele momento. Degustar, né? Pra degustar aquele prazer de saber o final do livro, né? Então, são as lições que a gente... O que isso me ensina da vida? Né? A coisa do não ter pressa, de olhar para cada momento presente, de não querer ir lá para o futuro. E aí eu me vi assim, eu já fui tão ansiosa que eu pegava o livro, lia um tantinho. Aí falei, cara, o que será que vai acontecer no final? Aí ia lá pro final do livro, já vi o final. Falei, agora eu posso ler tranquilo porque eu já sei o final. Então, olha o nível de ansiedade, né? Então, tudo ensina se a gente começa a observar. E se observar fazendo as coisas, né? Porque eu acho que o grande fator de mudança é a gente se observar como a gente pensa antes de fazer. É. A gente se observa, deu errado a ação, a gente muda o fazer, mas a gente não muda a forma de pensar, às vezes. Aí eu tenho que mudar a forma de fazer, mas você já pensou que talvez a forma de você pensar que está dando errado a forma de fazer? É. Mas eu acho que nem o Chico falou, nossa, a próxima prova tem que estar junto de novo, Adri. Não, gostei, gente. Chico, puxa. Foi muito legal. Não, a gente vai ter que continuar. A gente adora confiar, adora conversar. Não, adoro. A minha intuição falava que você tinha que estar aqui presente, né? A Thalita também, né? E eu acho que foi maravilhoso. Eu acho que fluiu de um outro jeito. Ai, adorei. Eu agradeci. Adorei. Nossa, muito também. Foi bom porque foi bom, não tem explicação. É. Então, gente, assim, eu quero convidar vocês a verem os outros episódios. A gente tem uma playlist, que já, esse já é o quarto episódio. E a playlist é Aprendendo com as Montanhas. Se vocês gostaram da conversa, vocês podem consultar os anteriores, né? E os tempos... Se não gostaram, praticar o silêncio. Não, vocês podem dar palpite, eu não ligo, não. Se tiver muito ruim o palpite, a gente deleta também, não tem problema. Eu faço igual a Thalita, eu fecho. A gente aceita bem. Mas então... Vamos falar desse lugar maravilhoso que a gente está? Nossa, se tirou da minha mente. Hoje a gente está aqui na pousada do Chalés da Ilha. Eu já fiz um vídeo falando dessa pousada, mas ela está melhorando. Nós vamos fazer um vídeo em breve, porque ele vai ter novidades, né? Tem uma cachoeira ali atrás, tem aquela acústica, a gota acústica. É, se der tempo, se não ficar escuro, eu vou levar, se elas continuarem a conversa, que eu ainda dou uma passeada aí de dia com vocês. Mas é isso, gente. Então, eu convido vocês a
fazerem comentários, né? Acrescentarem, sugerirem coisas para nós, porque vocês são sempre bem-vindos. Muito obrigado pela venham audiência. Venham pra roda vocês também. Thalita, quer terminar? Adriana, falar? Ah, eu quero agradecer esse momento, gente, que delícia, sim, que delícia. Que bom. É, não sei nem o que dizer, gostou demais. É, foi mesmo. Bom demais, gostou foi demais. Mesmo. Foi fluido e verdadeiro. Eu acho que quando a gente acaba com esse sentimento de gratidão, é como se a gente tivesse vivido tudo. A gente ia todos saindo ganhando, né? O sentimento de gratidão dá isso, né? A gente sai bem. É assim que eu saio também, gente. Ah, bom, obrigado. Então vamos lá. Obrigada, gente. Faz uma careta aí, Thalita. Ah, não. Chico, eu quero só ver o que vai dar isso, Chico. Gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui da... Olha que lugar lindo. Delícia, fim de tarde. Aqui nessa pousada. Então, isso aqui é uma pousada, ó. Ali tem os quartos, né? Nesse lugar assim, ó. Tem vários quartos ali no corredor também. E você usufrui desse ambiente maravilhoso aqui. E uma... Acho que tem café da manhã. Antigamente não tinha, não é, Edson? Agora tá tendo café da manhã. Que quem tá transando isso é a Sônia. Olha aqui, gente. Olha que lugar gostoso. Isso aqui é um lugar de meditação. Claro que você não precisa falar, mas se você tocar, se você emitir um som aqui, em cada lugar que você fica, o som tem um efeito diferente. Bom, agora eu vou mostrar para vocês a cachoeira. Olha, gente, nós estamos no centro. Ó, vocês estão vendo ali, ó? Aqui, ó. Aqui é a torre da igreja matriz, que é o centro da cidade. Então, esse lugar aqui está no centro da cidade, mas olha a natureza que tem aqui em volta. A gente só não fez aqui atrás a nossa gravação, porque tem o barulho do rio. Olha, mas isso aqui, gente, tá um cheiro delicioso de jasmim. Vocês não acreditam como é gostoso. Olha que legal. Isso aqui para estar aqui dentro já é gostoso. E agora eu vou fechar o grande final. O riozinho que passa aqui no fim da pousada. O fim não, no canto da pousada, né? Aqui tem uma sauna também que acho que pode usar. Equipamento de ginástica. E, gente, como o rio tá baixinho. Olha que gostoso, gente. Aqui tem uma poltrona de... Gente, essa poltrona é de cajarana. Olha que linda ela. E ali é o rio, que tá super baixinho agora, porque a gente tá na temporada da seca. Olha que delícia, gente.